Todos vocês já sabem do desastre que está acontecendo no Rio Grande do Sul. Eu particularmente me sinto bem tocado porque eu sou de Porto Alegre originalmente. Então eu peço a vocês todos, né, uma colaboração, uma solidariedade em relação a esta situação agora. Neste vídeo eu vou trazer para vocês os impactos da situação econômica que podem acontecer no Rio Grande do Sul e no Brasil, em termos de principais indústrias atingidas, aumento ou redução de PIB, tá? Para vocês observarem. Mas antes eu peço para vocês uma colaboração para a Raquel, que está fazendo um excelente trabalho na linha de frente lá, ajudando as pessoas a serem removidas, a serem resgatadas do nosso estado, ali na região metropolitana, né, de Porto Alegre. Podem seguir ela por lá, por este arroba que vocês estão observando, portanto Raquel Zucchi Silveira, tem o Pix dela aqui para auxiliar, e também o Instituto Cultural Floresta, que é uma associação de empresas no Rio Grande do Sul, que foca bastante também no auxílio às forças de segurança para que elas estejam melhor equipadas, além obviamente de todo o auxílio no restante das necessidades emergenciais. Então se você puder ser solidário, isso ajudaria muito, né? Afinal sempre pode ser amanhã a sua casa, o seu bairro, a sua rua. Então busque ser solidário neste momento, assim como eu estou sendo e assim como eu solicito que todos aqui sejam também. Mas vamos direto para o nosso conteúdo. Este aqui é um relatório do Itaú em que nós vamos observar o impacto, né, das chuvas no Rio Grande do Sul. Aqui você observa a precipitação que aconteceu principalmente da semana passada para cá, ou seja, do dia 29 de abril em diante. Houve uma quantidade de chuva extremamente significativa, né, mais de 40 centímetros, né, uma quantidade muito grande de água que cai em uma região relativamente grande do estado, praticamente o estado inteiro, e acaba obviamente desembocando nos principais rios do estado. Isso se deveu por um aumento aqui da temperatura, né, uma massa de ar quente no sudeste e também no centro-oeste do país, e também uma massa de ar fria que já vinha da Argentina. Historicamente, o Rio Grande do Sul é sempre zona de conflito entre duas massas de ar, mas agora essa situação fez com que a precipitação ficasse ali na região. Quando a gente observa os principais impactos, o que a gente vê, né? A gente sabe que o Rio Grande do Sul tem um peso de 6,5% no total do PIB do Brasil, sendo que ele representa um nível um pouco maior na parte de agricultura, né? 13,8% na parte de agricultura, 10,6% na parte de pecuária e um peso um pouco maior na parte de indústria de transformação, 8,4%, além de serviços, principalmente educação e saúde privadas, que também é 8,3%, tá? Outros tipos de áreas representam um valor menor, né, em relação ao PIB total do Brasil. Quando a gente observa o PIB do Rio Grande do Sul, 61% dele é de serviços, 24% de indústria, o que é bem acima da média brasileira, e 15% aqui com agropecuária na média, certo? Quando a gente observa o que aconteceu recentemente no agro, né, então a gente vai ter basicamente um risco de perda de 4% na produção de soja no Brasil, considerando, né, o PIB agropecuário previsto anteriormente a esta crise era de uma queda de 0,8% frente ao ano passado, e agora uma queda de 1,8% no PIB da agropecuária no Brasil, tá? O que geraria em termos de PIB global do Brasil, né, do PIB total, uma queda de 0,1% nessa parte de agropecuária, né? Lembrando aqui que ainda falta colher 25% da soja do estado, ou seja, 75% já foi colhida agora nesta última safra, e o Rio Grande do Sul representa 15% do total da produção de soja do Brasil. Quando a gente observa as principais indústrias no Rio Grande do Sul que podem afetar a indústria total do Brasil, a principal delas é a fabricação de fumo, né? Tem muitas lavouras de fumo no Rio Grande do Sul que poderia impactar aqui praticamente 70% da produção nacional de fumo. Depois, outras indústrias que têm um impacto muito grande no total do que é feito no Brasil seria carvão mineral e a parte de couros e móveis também ali entre 20% e 30%, então é um percentual bem significativo, pode ter um impacto nessa produção de couro e de móveis imobiliário. Outros tipos de insumos para a indústria, como químicos, né, e também produtos alimentícios, ficam ali entre 9% e 11%, também pode ter um impacto no resto do Brasil. Quando a gente observa a parte dos serviços, eles vão ser menos impactados porque é um período menor, é aproximadamente ali 2 semanas a 1 mês durante o ano, né, até final do mês, até provavelmente que as coisas resolvam-se. Então não vai ter um impacto tão significativo assim na parte de serviços.
Quando a gente observa a parte da soja, né, tem uma possibilidade de queda de 4% da produção nacional, considerando que também no exterior o preço da soja em termos internacionais tende a aumentar 10% em dólar. Isso pode gerar um aumento de 0,3% na inflação média do IPCA anual aqui no Brasil. Tá? Então é bastante coisa, 0,3%. Em relação ao milho, a gente pode ter um pouco impacto, né, porque basicamente tem um risco de perda de apenas 1%, um pouco menos do que isso, na parte de produção nacional de milho, sendo que a colheita ela já havia sido feita em praticamente 83% do total da colheita, sendo, né, obviamente, a primeira safra e a segunda safra, sendo que a primeira safra o Rio Grande do Sul tem uma representatividade maior. Na parte do arroz, o Rio Grande do Sul é forte, responsável por 70% da produção nacional de arroz, então praticamente todo o arroz do Brasil vem do Rio Grande do Sul, só que o arroz, de maneira geral, ele já é produzido alagado, né? Ele já é produzido irrigado de maneira generalizada, então a colheita até melhorou com a quantidade de chuvas e a quantidade de água para o arroz, né? E a qualidade do grão é relativamente boa com o que está sendo apontado aqui. O maior problema dessa questão de agricultura é a parte do transporte, que pode ser um pouco dificultada graças à parte da infraestrutura, que foi fortemente afetada, né? As estradas, de maneira geral, tiveram grandes problemas e a gente observa até hoje vários pontos de bloqueio no Rio Grande do Sul, e isso daí pode atrasar, né, o escoamento da produção. Importante perceber quão diferente é a precipitação deste ano frente a dos outros anos, né? Quando a gente compara o que está acontecendo agora, né, a precipitação deste ano agora em abril e maio, ela é bem maior, obviamente, do que a média histórica, mas ela é próxima do que já tinha acontecido lá em 2023 e em 2016, que tinha acontecido em setembro e outubro, né? Então ali na parte da primavera, tanto no Brasil como um todo, como também no próprio sul do Brasil, no Rio Grande do Sul também a precipitação tinha sido muito alta, só que agora, obviamente, de uma maneira mais abrupta. De uma maneira não tão forte, mas em linha com o que aconteceu em 2017 e 2023, na parte do leite, a chuva pode sim prejudicar parcialmente as pastagens e, portanto, a produção de leite, mas nada muito significativo. Quando a gente observa a parte de batata, cebola e tomate, também não tem nada muito o que temer. Essas colheitas elas já estavam em níveis históricos, né? Então não tem nenhuma pressão inflacionária nesse sentido. E aqui um dos principais pontos, que é o risco fiscal, né? O que vai acontecer em termos de governo central, governo federal, com as contas públicas, né? Eu acredito que aqui sejam bilhões de reais. Até o final do ano eles têm a pretensão de suspender a dívida de 1,8 bilhão de reais do Rio Grande do Sul com a União, o que é em linha aqui, porque o Rio Grande do Sul vinha pagando 230 milhões de reais ao mês, e também o Rio Grande do Sul está no regime de exceção para os estados que estão em maiores dificuldades, tá? Tem a pretensão de ter um crédito extraordinário, ou seja, um direcionamento direto do governo federal para o Rio Grande do Sul de aproximadamente 23 bilhões até o final do ano, principalmente através de transferências, né, para as pessoas de maior necessidade, né, transferências para o Cade Único e também outras verbas relativas a ICMS e verbas emergenciais. Também um diferimento de tributos, portanto não vai ser que haverá uma doação propriamente, mas um atraso no recolhimento de aproximadamente 45 bilhões de reais em impostos, tanto do ICMS como praticamente todos os outros impostos da produção local, né? Então PIS, COFINS, IPI, a previdência patronal, a contribuição social do empregador, o imposto de renda e contribuição social sobre o lucro líquido. Ainda não tem previsão sobre auxílio dos bancos públicos e linhas específicas de crédito, mas a pretensão é mais ou menos essa, tá? Aqui o Itaú, ele disse que o impacto de fato vai ser aproximadamente de 10 a 15 bilhões de reais, e quando a gente observava, né, quanto que teoricamente isso aí pode ser em termos de PIB total do Brasil, seria aproximadamente 0,1% do PIB total, e aqui aparece o limite para compensações que poderiam ocorrer. Então você observa que seria esse o peso, né, de 0,1 a 0,2% do PIB total do Brasil para o auxílio, né, desta situação no Rio Grande do Sul. Eu particularmente sou favorável a auxílios em situações de emergência. O Estado, ele deve, no meu ponto de vista, contribuir principalmente em situações anticíclicas, né, de fato a suprir demandas que acontecem em períodos de crise e não em períodos de expansão, como é muito comum que o Brasil gaste dinheiro a rodo em períodos de expansão que não haveria necessidade. Quando tem que gastar para de fato ele poder suprir as necessidades das pessoas. Isso aí aconteceu no próprio período da pandemia, né? Que todos os grandes países no mundo fizeram, o Brasil também fez, e isso daí melhorou um pouco as condições do que seria se não houvesse nenhum tipo de auxílio à população em uma situação de necessidade. O problema é manter o gasto quando não tem mais a necessidade no futuro em alguns anos. Então esse aqui é o panorama econômico que eu gostaria de trazer para você. Lembrando, portanto, que se você puder auxiliar, seja solidário nesse momento, poder
poderia ser você, poderia ser a sua família, poderia ser um alagamento na sua rua, no seu bairro, na sua cidade. Então, não podemos esquecer das pessoas que estão passando necessidade muito próximas de nós, fazendo parte da nossa comunidade. Então, se você tem um pouco de solidariedade, verifique aqui no link da descrição para você poder auxiliar as várias pessoas que estão precisando hoje lá no Rio Grande do Sul. Se você gostou desse conteúdo, não deixe de compartilhar no grupo da família, no grupo dos amigos, porque eu tenho certeza que todas as pessoas precisam de mais informações sobre o impacto que tem esse tipo de calamidade no Brasil. Certo, pessoal? Forte abraço!